Ah, minhas lindas e meus lindos, uma boa tarde para quem tiver à tarde, uma boa noite para quem tiver à noite e um bom dia para quem estiver assistindo. Bom dia. Vamos fazer mais um pontinho. E esse ponto aqui, depois eu digo o nome dele a vocês, ok? Vamos lá, minhas lindas, vamos aprender para quem nunca fez o ponto grilhão, ok? Com duas pernas de linha, dá círculo 125. Vamos lá. Coloca a linha, tecido, agulha número 9, e vem aqui, ó, um pequeno pontinho de costura que você faz aqui. Certo? E aqui você vem mais para frente. À frente desse pequeno pontinho, você bota a sua agulha e sai. E aqui você vem, faz isso. Ok? E aqui você faz isso aqui novamente. Certo? Com as duas pernas, você vai puxando bem devagar para não desmanchar o pontinho. Aqui, você vem para cá, sai aqui. E vem para cá. É um pontinho bem pequenininho que você bota aqui. E aqui você vem para cá para frente. Aqui, ó. Você vem arrodeando assim, ó. Ajeitando, e aqui novamente, ajeitando aqui, tá entendendo? E aqui você passa por baixo, que sai aqui. E vem pra cá. Eu botei linha vermelha porque a linha vermelha é melhor para me ensinar para vocês. Tá entendendo? A linha vermelha é melhor. Aqui eu passo para dentro e saio aqui. Aqui e passo assim e volto aqui. Eu faço assim, eu arrodeio a linha. E novamente por dentro e vem para cá. Dá uma segurançazinha.
Esse ponto serve até para vocês fazer haste de qualquer tipo de bordado. Serve para vocês fazer haste. Quero ele muito apertadinho, não. Certo? Afaste ele mais para cá um pouquinho. Aqui. Aí, aqui. Meninas, olhem, eu quero dar um obrigadão a vocês que se inscreveram no meu vídeo, no meu canal, que vê meus vídeos todos os dias para me ajudar. Eu quero dar um obrigadão aos meninos e às meninas. Pensa que eu não tenho amigo também, não é? Tenho muito amigo. Não é obrigado eles bordar, mas me dá o like, assiste meus vídeos. Agora só tá um problema no meu canal que eu não sei o que é, eu tô para entender. Do nada, os comentários tá desativado e eu não mexi porque até porque eu não entendo como é que eu ia mexer. Eu tô vendo aqui, bota por aqui por dentro, viu? Pra sair aqui, ó. Veja que vai sair o segundo ponto, sai por dentro. Tá vendo? Agora eu vou fazer aqui mais dois para finalizar. Pra o vídeo não ficar grande. Tá vendo, ó? Primeiro, bota aqui por baixo. Aí a segunda vez você bota, mas já sai por dentro. Tá vendo? Se você olhar. Que dá tudo certo. Tá vendo? O último agora. Que e agora aqui. Não precisa fechar muito se não quiser. E se quiser, pode fechar. Tá entendendo? Então, aqui eu deixo para vocês dar o meu like aí, se você gostou, se você acha que eu mereço também. Aí quem se baseia é vocês, não sou eu. E se você achou um pontinho bonitinho e achou que vale a pena eu colocar mais ponto fácil, dê meu like aí, empurra o dedo no like, para a gente crescer esse canal mais e mais, ok, meninas? Porque esses 2 meses que eu passei fora, botei pouco vídeo e me atrasei demais. Fica na paz de Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Beijo para todas e todos.